Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio e hoje estou trazendo uma construção que eu pensei que eu nunca fosse conseguir fazer na vida. Mas hoje eu acordei inspirado e eu consegui, eu acho que eu consegui, tá? Que é a toca, a casa, ou o que vocês quiserem chamar, da família Weasley, dos filmes, dos livros de Harry Potter. Sim, gente, essa é a primeira construção que eu faço do universo Harry Potter aqui no canal, desde quando eu criei o canal. Essa é a primeira. Primeira de muitas, assim, eu espero. Então assistam o vídeo todinho, tá? Deixa o like aí, se você não for inscrito também se inscreve. Pode continuar as sugestões, eu tô adorando. Estou vendo todas as sugestões de vocês, tá? E a gente vai ficar trazendo aqui aos pouquinhos. Então essa casa aqui vocês já estavam me pedindo há muito tempo. Não só agora, vi vários comentários pedindo ela, mas há muito, muito tempo mesmo vocês estavam pedindo. E gente, ó, eu já tentei algumas vezes, tá? Tentei fazer essa casa, mas eu não, assim, nada me... Como que eu posso dizer pra vocês? Nada fazia eu me convencer que o que eu estava construindo era realmente a casa deles, tá? A toca aqui da família Weasley. Então, eu não botava pra frente, entendeu? Eu não terminava, eu ficava meio assim, ai, não vou fazer isso não, ó. Está dando trabalho demais, não vou conseguir. Mas dessa vez deu certo, então eu consegui a planta na internet. Bem facinho de conseguir, tá? Tem a planta da casa. As plantas, gente, elas vão variando, entendeu? Então, tudo que a gente vai pegando na internet, uma é diferente da outra. Tá? E isso confunde demais a cabeça da gente, porque no próprio livro de Harry Potter fala que a toca dos Weasley é uma casa confusa, que você não entende. Então eu acho que cada uma das pessoas que postam essa planta, eles têm uma visão diferente da casa, entendeu? Então eu li também em vários sites, eu fiz tudo isso agora de manhã, gente, por isso que o vídeo demorou um pouquinho pra sair, mas eu tava disposto a tentar fazer essa construção que eu tava tentando há séculos. E também eu assisti Harry Potter e eu li os livros há muito tempo atrás, gente. Eu acho que o filme eu assisti já tem uns 2 anos, tá? E os livros eu li no ensino médio, então faz um tempinho, viu? Porque eu não sou muito novo, não. Eu já tenho 26 anos, então faz um tempinho que eu li os livros. Então eu fui tentando relembrar também, né? Fui lendo na internet as coisas e eu tava muito afim de fazer. Tava demais, vocês já perceberam, né? Então tá, pra gente construir essa casa... Como ela é uma casa bem grande, ela não é grande, ela é como se fosse uma torre. A gente ia precisar de no mínimo 6 andares. E como eu queria construir aqui em Glimmerbrook, eu tinha que ter mais ou menos uma noção de como eu ia fazer, do que eu ia sacrificar, porque eu teria que sacrificar algumas coisas da casa, tá? Pra ela poder ficar pelo menos parecida com a casa original. Tá, a casa original, eu me inspirei mais na do filme, né, porque, enfim, é o que tem mais referência, né, que tem mais foto, tem vídeos e tudo mais no YouTube. Então, eu tive que sacrificar 1/4 de um dos membros da família, tá, pra poder dar certo. Eu precisaria de 6 andares, gente, porque só esse intervalo do primeiro andar, desse andar térreo, pro próximo andar, né, é mais ou menos de 2 andares, tá? Então, isso não ia dar pra fazer no The Sims de jeito nenhum, a não ser... que eu fizesse no subsolo. E das outras vezes que eu tava tentando construir ela, eu tava destruindo o subsolo e fazendo o primeiro andar lá no último subsolo, o segundo andar no segundo subsolo, o terceiro andar, aí sim, ele podia ficar aqui na superfície de boa. Mas, gente, é muito feio. Fica bem feinho, sabe? Assim, quando você coloca no seu jogo, eu acho que perde um pouco da magia, sabe? Então, o que foi que eu fiz? Eu tive que sacrificar 1 andar e o 6º andar, né, que é mais, é só um sótão lá, que é o quarto do Rony, eu fiz dentro de um telhado. Mas não ficou uma coisa feia, não. Vocês vão gostar. Ficou legalzinho, ok? Então, ó, pra vocês terem noção, como no The Sims 4 só dá pra gente fazer 4 andares, é, esse aí que seria o quarto do Rony, né, nesse último andar, ó, bem como se fosse em cima da torre, eu tive que simular um telhado, porque não dá pra gente colocar mais parede. Não dá de jeito nenhum. Então, eu simulei esse telhado aí, coloquei as paredes, né, que seriam com meias paredes, tá? E ficou dessa forma aí que vocês estão vendo. Então, esse eu acho que é tipo o máximo que a gente consegue fazer no The Sims 4 dessa casa confusérrima, mas muito, muito, muito legal. Gente, ela é muito legal. Ela é uma casa humilde e uma coisa que eu gosto muito nos filmes, quando eu tô assistindo ou quando você tá lendo o livro também, é que eles não têm... um pingo de vergonha, eles não têm absolutamente nada de vergonha das condições deles, porque é uma casa assim, pra eles lá, pobre, né? É, os materiais escolares deles são de segunda mão, as roupas são de segunda mão, entendeu? Porque é caro pra você estudar numa escola de magia lá, né?
é bem caro. Então eles não têm vergonha de absolutamente nada disso. Quando a pessoa zoa, fala alguma coisa, né? Vocês sabem que muitas pessoas gostam de zoar a outra pessoa só porque ela não tem condições. Nunca, gente, nunca se envergonhe de quem você é, do que você é, né? E é isso que a família Weasley, tipo, preserva. É que eles não se envergonham de jeito nenhum, eles expõem mesmo, eu moro ali mesmo. Porque existem aquelas pessoas, as pessoas sem condições, né? E existem as pessoas pobres, pobres, mas que só tem dinheiro, que são as piores, né, gente? Mas, enfim, essa casa aqui, gente, ela é considerada a segunda casa do Harry, porque ele se sente muito bem aqui, né? Ele come o que ele quiser, ele pode passar o tempo que ele quiser aqui. Tem os amigos dele aqui também, a futura esposa. Então, ele se sente bem aqui. E todo mundo que tá aqui, que mora aqui, né, da família, gosta dele. Considera ele da família também. Então, ela é uma casa com uma estrutura bem bagunçada, sabe, gente? Eu acho que se vocês pararem pra pesquisar, vocês vão ver que é bem louco mesmo. E ela nunca se sustentaria numa arquitetura normal, né? Porque ela é segurada por magia. Isso aí também vocês podem ver nos livros e tals, né? Nos sites que falam que ela... algumas das partes da casa é segurada por magia, porque se não tiver magia a casa cai, com certeza. Então no The Sims ela consegue ficar bem maior, né, do que ela é, por causa das proporções, né. E eu tentei mudar em algumas coisas, gente, deixar ela um pouco mais moderninha, porque vocês sabem que os filmes se passam lá no começo dos anos 90, né? Então eu tentei modernizar ela um pouco. Eu não coloquei televisão, computador nem nada disso. Foi só mesmo alguns objetos, né? Algumas cadeiras, sofás e etc. Pronto, agora eu tô só mudando um pouquinho aí da parte externa. Não tem muito o que fazer na parte externa, gente. Não tem porquê, só tem um lago, né, do lado. E eu vou colocar um laguinho, mas ele não vai parecer muito com o lago original, né, da... tem próximo à casa, mas que vai dar pro sim de vocês pescarem e se divertirem aí na beira do lago. O terreno também é pequeno, é um 30, é um 40 por 30. E como essa casa, ela é tipo um rancho, ela é tipo, não, eu acho que ela é um rancho, né? Tem animais, etc, todas essas coisas que eu sei que existe, mas não deu pra colocar aqui na construção. Então resolvi focar mesmo só na casa, né? Foquei só na casa, porque senão eu ia ficar louco. nessa questão de terreno, de tamanho de terreno, né? Porque eu queria fazer ela aqui, eu não queria fazer ela em outro lugar. Eu acho que esse mundo aqui é perfeito. Vocês viram que eu coloquei o carro voando, né? É porque quem não sabe, o carro realmente ele voa. Então eu coloquei ele ali em cima. Quando vocês baixarem da galeria, ele vai estar daquele jeitinho, tá? Mas ative um Move Objects, ok? Bom, então agora, gente, vai começar assim as maiores dores de cabeça. Eu já tive uma dorzinha de cabeça na questão da estrutura, né? Mas agora vai começar as maiores, que é essa parte da sala com a lareira, com a cozinha. Eu não sei direito, gente. Isso eu realmente não sei onde que fica a escada. Então eu inventei também um lugar pra colocar a escada, mas eu acho que é por ali mesmo. Se não for ali onde eu coloquei, é bem próximo, né? E eu sei que vocês sabem, sempre tem alguém, né, que assistiu muitos filmes ou que, né, sabe realmente onde ficam as coisas, que vai me dizer aí nos comentários, tá certo? Então, eu tive alguns probleminhas, tá? E também tem uma diferença muito grande, questão da escada, né? Uma escada em caracol, aí aqui não dá pra fazer isso e tal, né? Sabem como é que é. Se você ainda não assistiu Harry Potter, eu recomendo bastante. Eu... começou a serrar alguma coisa ali na rua, tá, gente? Ignorem, por favor, ignorem. Eu fiz a lareira, vocês sabem que a lareira é uma das coisas, assim, dos objetos principais da casa, porque eles podem viajar para o Beco Diagonal pela lareira, né? Então, eu quis deixar esse, assim, dedicar um pouquinho do meu tempo pra deixar ela o mais parecido possível. Eu tô colocando esse, eu coloquei, tipo, essa parte aí, gente, mas eu vou tirar, tá? Eu sei que ela não é totalmente, assim, aberta, né? Ela tem essa parte fechada, mas eu vou deixar ela totalmente aberta, porque, sei lá, eu acho que vai ficar bem mais bonito, tá? Eu também vou mudar algumas coisinhas, que já pro final do vídeo vocês vão ver, tá? Questão da iluminação também, como a lareira ela emite um tipo de fogo verde, né, mais ou menos assim, eu tive que colocar uma iluminação própria dela. Então eu deixei aí, eu apaguei a parede e deixei a lareira aberta, então essa iluminação tava atrapalhando muita coisa, né, que vocês vão perceber também na cara daqui a pouco. Então eu tive que fechar o cômodo e deixar a iluminação presa lá dentro. Tive que achar um meio, né, uma forma de deixar essa iluminação verde presa lá dentro. Ó, vocês estão vendo que tá verde, tá tudo ok, mas tá afetando, ó, as poltronas ali, tá afetando aquela moldura que eu coloquei, né, então não ia ficar tão legal.
Eu acho que a maior parte do vídeo, assim, na parte da decoração, vai ser eu embaixo e trocando esse bendito papel de parede. Vocês vão ver o quanto que eu vou trocar. Até que eu vou achar um mais parecido que eu olhei na internet, né? Uma foto do estúdio. Aí eu vi, ah, então esse aqui eu acho que vai ser o mais parecidinho. E vou colocar, ó, gente, até a vassoura que eu coloquei ali do lado da lareira, ó. Ela tá meio esverdeada. Então estava me incomodando um pouco. Só que eu tava deixando pra depois. Olha aí, ó. O vidro tá esverdeado, ó. Essa iluminação tava afetando os objetos de uma forma que eu não sabia, né, como fazer. Então o único meio que eu achei foi fechando mesmo a lareira, o cômodo, tá? Fechei o cômodo e coloquei uma porta. Acabou. Vai ser o jeito de eu fazer isso. Bom, a cozinha, gente, eu acho que vai ser a parte, assim, da casa mais diferente, tá? Ela não vai ser muito diferente, mas ela vai ficar um pouco mais diferente, é, sei lá, é porque não tem muitas bancadas, e já eu vou colocar muitas bancadas, né, tem algumas coisas com cores diferentes que no The Sims não tem, então eu tive que dar uma mudada, né, aí na cozinha, que é pra ficar, sei lá, aceitável. Então vamos fingir que passou um tempo, passou alguns anos, né, e a casa teve algumas mudanças, né, teve algumas mudancinhas aí pra melhor. Mais bancadas, mais prateleiras, né, e etc. Bom, então tá, a escada ficou daquele lado ali, gente, vocês estão vendo? Como eu já disse, eu não sei direito onde que fica a escada, ou se a escada é muito pequena e nas fotos eu não vi, eu também não lembro nos filmes, então eu deixei ela ali, porque ia facilitar também pra fazer, pra colocar as outras escadas pros quartos, né? Então ela, ali pra mim ficou perfeito, eu espero que vocês gostem. Pronto, achei um papel de parede, me aquietei, vai ser esse papel de parede aí, e pronto, coloquei o relógio. Que ele é um relógio diferente, vocês lembram, né, gente? Tem tipo umas cabecinhas no relógio. Ai, gente, eu amo esses filmes, senhor. Então, eu sei que vocês vão pedir Hogwarts, né? Mas vocês têm que entender também que não é uma coisa que eu, né, vou só pensar e vou fazer, ó. Tá aí, o tanto tempo que eu passei pra fazer essa casa. Muito tempo mesmo, gente, muito tempo. Então, eu preciso de dias, eu preciso de horas pra planejar como, onde, qual terreno, como que eu começo, por onde eu começo. Planta! Que são coisas que são bem confusas também de achar na internet, porque Hogwarts, vocês sabem, né? É uma miniatura. Então, é difícil. É um pouquinho difícil de conseguir. Bom, então tá. Fiz o primeiro andar inteiro, tá? E ele é meio aberto pra cima. E essa parte aí, gente, eu achei super fiel. Mas as madeiras que eu fui colocando estavam ficando verdes também. Vocês estão vendo o tamanho do meu incômodo com essa iluminação. Mas eu não queria abrir mão dela, gente. Não queria, porque eu achei muito bonita a lareira com essa chama verde. Então agora eu tô só colocando alguns detalhes, né? Colocando o piso aí nos quartos. Geralmente eu faço isso em off, vocês não vê, né? A parte que eu coloco alguns pisos, não todos, né? E também colocar as luzinhas, né? A iluminação e tal, a iluminação geral do cômodo, eu gosto de colocar em off, porque eu vejo direitinho, né, se fica bom de um jeito, tá, eu tiro, coloco outro. Então tá, tentei uma forma aí, ó, não deu muito certo de deixar a iluminação esverdeada, né, então o único meio mesmo foi fechando o cômodo, colocando a luz, as luzes no andar de baixo, né, e eu coloquei tipo esse arco aí, que ele é da parede média, pra ver se melhora. Aí pronto, gente, ó, desbugou total. Depois, quando eu coloco a cerca, é que volta ao normal, porque eu abro o cômodo, mas depois eu tiro a cerca, aí já fica, ó, de boa, tranquilinho, acabou o problema. Bom, essa parte aí ficou bem grande, gente, mas eu lembro que no filme ela é bem apertada, né, essa parte da escada, tipo esses lances de escada, um ligando ao outro, né, é bem apertado no filme, aí ficou maior, porque enfim, estamos no The Sims, né, gente. Se não der alguma coisa errada, quer dizer que a gente não fez certo. Então, vamos pro primeiro quarto agora. De acordo com uma planta que eu achei na internet, o primeiro quarto é o quarto da Dina, tá? Que é esse que vocês estão vendo aí, ó. É o quarto dela. E tem muito rosa, cortina rosa, tal, tá, tal. Tá. Depois eu vou até mudar a cor da cama dela, tá? Vou mudar algumas coisas também pra não ficar tão rosa. E eu espero, gente, que esse barulhinho de serra no final da gravação não estejam, sei lá, incomodando vocês, porque tá me incomodando muito. Tá, tô falando é coisa aqui que não é pra falar, tive até que cortar. Então tá, vamos voltar pro quarto, vou tentar ignorar. Coloquei algumas revistas ali no chão, né, tinha também na planta que eu achei. Gente, só vocês colocarem assim, planta, toca dos Weasley, bota em inglês, tá? Vocês encontram, rapidinho vocês encontram. Bom, então tá, vamos pro outro quarto, já fiz o quarto da Gina, foi uma coisa bem rápida, não pensei que fosse tão rápido assim. Agora nós vamos pro quarto do Fred e do George, tá? Que fica desse ladinho mesmo. Então está seguindo muito bem a planta
tá? Duas camas, é um quarto, é um pouco mais bagunçado, né? Com algumas coisas azuis. Eu coloquei, desse lado não deu pra ver, né? Mas eu coloquei uma estante de livros, coloquei também essa escrivaninha com algumas revistas e tals. Uma pena pra escrever cartas e etc. Coisas pra estudar, né? Eles, né? Eu não sei se eles são tão estudiosos assim, porque eles só aprontam demais. Mas eu deixei aí tudo arrumadinho pra eles estudarem. Então, qual foi o quarto que eu sacrifiquei? Gente, eu sacrifiquei o quarto do Carlinhos, tá? Do Carlinhos e do Gui. Porque não tinha onde enfiar eles. Então, sendo bem sincero, não tinha onde colocar eles. E esse aqui é o quarto do Percy, tá? Esse aqui é o quarto dele. Porque o quarto do Carlinhos seria em cima desse, do lado do banheiro. Então, o que foi que eu fiz? Eu coloquei o quarto da Molly e do Arthur em cima desse, do lado do banheiro. Que é pra gente economizar um andar. Entenderam, né? Então, não foi assim uma mudança. Nossa, meu Deus do céu. Se ele vier pra cá, se vocês quiserem fazer a família completa, né? A gente encontra um outro lugar aqui pra eles dormirem, tá? Bom, o banheiro, eu fiz o banheiro por minha conta mesmo, tá? Eu não achei muitas fotos do banheiro, então eu... Ah, quer saber? Vou fazer um banheiro mesmo. Um banheiro meio bruxo. E dessa casa toda, gente, só tem um banheirinho. Só. Eu não lembro se tem algum outro banheiro, gente. Se tiver, eu não achei, tá? Então a culpa não é minha. A culpa é da internet. Não achei disso nenhum. Então só tem esse aqui. Eu não sei se, assim, no The Sims nós vamos precisar de outro banheiro, isso é certeza. Mas eu queria seguir à risca só mesmo o que a gente vê nos filmes, etc, tá? O que ser bem fiel. Bom, então esse é o último quarto que eu vou fazer. Eu acho que depois disso eu nem tenho muita coisa mais pra fazer, né? E esse quarto, como também eu não achei muitas fotos, eu fiz a maior parte dele, né? Foi com itens do Reino da Magia. E só, acabou, gente. Muitas fotos, vocês notaram que tem muitos quadros e fotos, assim, nas paredes e tal. Como a família é bem grande, eles moram aqui desde a década de 70. Então, viveram muita coisa aqui. Então, tem muitas lembranças, né? Deve ter muitos álbuns de fotos também. Ah, gente, esqueci do quarto do Rony. Desculpa, Ron Weasley. Mil desculpas. O quarto dele, gente, vai ser dentro do telhado. Tá? Então eu vou tentar deixar o mais fiel possível com o quarto verdadeiro, mas que não foi uma tarefa muito fácil não, gente, porque, né, nós estamos construindo dentro de um telhado, então até pra jogar aqui vai ser um pouquinho difícil. E o vídeo já tá acabando e eu já tava esquecendo de falar uma coisa pra vocês, tá? Eu vou deixar uma hashtag aqui, que é pra vocês comentarem lá na comunidade, valendo! Um código para The Sims 4 Reino da Magia. Aê, eu ganhei esse código da EA, tá? Eles me deram esse código para eu sortear para vocês. Então, vou fazer esse sorteio. Eu ainda não sei como que vai rolar o sorteio. Se vai ser num vídeo, né? Separado, não sei. Mas eu vou deixar a hashtag com o nome e vocês comentem lá. Uma vez só, tá, gente? Pelo amor de, comentem uma vez só. Esperem a postagem, tá? Não importa se vocês comentarem hoje, amanhã ou depois, porque o sorteio só vai rolar na semana que vem. Então, vocês comentem aí. E eu só queria dizer duas regrinhas basiquinhas, tá? Pra poder participar desse sorteio. A primeira é ter o jogo original, tá? Vocês precisam ter o jogo original. E também precisa estar com o jogo conectado, estar jogando e tal. Porque eu preciso do print, tá? De vocês resgatando o jogo na Origin. Ok, preciso daquele printzinho pra eu ver que deu certo e etc. Ok, pro ganhador. Então tá, gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero realmente, porque eu tava querendo trazer já há muito tempo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Não perca mais nenhum vídeo de The Sims 4 Reino da Magia e nenhum outro aqui do canal, tá? Beijo, beijo, beijo e fui!